Isso, ó, mano, perfeito. Nesse vídeo eu vou jogar o mapa mais difícil já criado de todos os tempos aqui no Stumble Guys. Já vamos aqui começar esse mapa, galera. Vocês já vão ver que é uma torre de fato que a gente tem que subir. Tá, essa aqui é a minha primeira vez jogando e eu não sei como é que vai ser a minha reação, né? Tipo, de ganhar, perder e tipo, eu já comecei perdendo, cara. Ai, que coisa, mano. Esses bloquinhos que estão manchados aqui de como se fosse uma cor de chocolate, mano, meio marrom e tal. Esses bloquinhos eles derrapam, galera. Então, tipo assim, não é tão fácil quanto parece, tá? Vocês vão ver aqui que eu vou tentar ganhar, mano, tentar passar aqui, mas, mano, eu vou acabar sofrendo muito, porque eu tô percebendo que já é difícil, tá? Então, ó, consegui passar aqui de segunda, beleza, que a gente tem que subir, né? Tranquilo, isso. Ai, caraca, o boneco ficou de barriguinha, mano, meu Deus. Meu Deus, olha isso, parça. Olha o que que ele fez aqui, mano. Tá, vamos passar aqui. Espera aqui, beleza. Vamos passar pro próximo. Beleza, caraca, meu Deus, mano, isso aqui é muito difícil, velho. Ah, não, rapaziada, isso aqui vai ser muito difícil, mano. Aff, velho, olha isso. Eu não acredito que o Pablo fez esse mapa, não, cara. Não boto fé, não, mano. Não, na moral, rapaziada, isso aqui tá difícil demais. Olha, por que que o boneco fica de barriguinha aqui, mano? O barriguinha fica de boneco, não, pô. O boneco fica de barriguinha aqui. Eu não me entendo por quê, cara. Meu Deus, ó. Vou passar aqui mais uma vez. Isso, ó. Olha lá, parceiro, ele fica de barriguinha, mano. Vamos ver se tem checkpoint aqui, pelo amor. Ah, beleza, tem checkpoint, galera. Menos mal, porque, velho, voltar desde o início é sacanagem, né? Putz, de novo, mano. Meu Deus, me ajuda, papai. Vamos aí, vamos aí. Caramba, essa parte aqui tá difícil, eu não esperava. Essa parte aqui tá super difícil por causa dessa barriguinha, mano. Que raiva, velho. Essa barriguinha toda hora, o boneco fica de barriguinha, cara. Pelo amor de Deus, menino. Ah lá, velho. Aí eu não tomo de barriguinha, mas eu fico meio paia, né, mano? Mas beleza, beleza. Isso aí, é isso aí. Boa, boa, boa. Joga muito, ó. Melhor jogador, ó. Pro player. Meu Deus, mano. Vamos aí. Ah lá, essa barriguinha, velho. Não aguento, cara. O boneco. Tá, vamos ficar de boa. Ai, eu bati ele. Eu tô batendo. Eu tô percebendo que eu tô batendo nessa pilastra rosa, mano. Então eu tô batendo na parede e voltando. De boa, agora a gente vai conseguir passar. Tá bom. Ok. Tá, entendi. Aqui a gente tem que subir como se fosse escada. Beleza. Beleza. É, tamo indo aí, mano. Tô dando um pulinho pra trás e pra frente, geralmente, né? Ok. Isso, moleque. Tamo desenrolando, rapaziada. Calma lá que a gente tá conseguindo, mano. Já já a gente chega no final da torre, ó. Tá chegando aqui no finalzinho, já vocês estão vendo, né? Que tá negociando um negocinho, mano. Tá ficando cada vez mais fininho, ó. Beleza, sobe. Isso, moleque. Ah, não. Ah, não, mano. Mentira, velho. Acabou o tempo. E pra você que não viu o mapa, é esse daqui, tá, galera? Ó, esse daqui é o mapa completo. Então, tipo assim, a gente subiu lá em cima e acabou o tempo, tá? A gente tem que lembrar que tem 3 minutos aí pra gente conseguir zerar esse mapa, tá? Caso chegue a 3 minutos, a gente não zerar. Acabou. Vai acabar o mapa, a gente vai perder, igual aconteceu ali que a gente perdeu. E, mano, é isso, né? A gente vai ter que fazer de novo. Beleza, nossa segunda tentativa aqui no bagulho. Já chegamos aqui, ó. Vocês estão vendo que eu já tô pegando a manha, mano. Já tô pegando a manha, já tô ficando fera mesmo. Ó, essa barriguinha aqui que me quebra. Olha. Meu Deus do céu, velho. Eu já tô ficando fera nesse mapa, vocês já estão vendo. Passei ele de primeiro no bagulhinho. Aqui eu tô. Ó, eu tô mandando, menininho. Eu tô mandando, ó. Aqui a gente já conseguiu passar tudo. Ui, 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 ui. Caraca, quase. Quase que eu tremi aqui, mano. Beleza, passei. Bora aqui. Aqui é a parte mais tranquila que tem. Se eu não me engano, mano, é a parte mais fácil que tem aqui de todo o mapa, velho. Sério, se tiver alguma parte mais fácil, eu falo pra vocês. Mas, mano, isso aqui tá muito mamão com açúcar. E também tá muito legal, tá? Porque é muito divertido, mano, tu pegar e ficar subindo nesses blocos aqui, ó. Ó, já chegamos naquela última parte. E nessa parte aqui é de boa, rapaziada. Nessa parte que a gente vai subindo, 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 subindo. É isso, né, galera? Aí tem essa parte aqui. Ah, não, mano. Olha isso. Ai, quase, mano, que eu fui de F. Caramba, eu varei ali, rapaziada. Que troll, velho. Tá, deixa eu ir com calma. Beleza. Ah, mano, olha isso, cara. Olha isso, voltei ali embaixo, mano. Tá bom, pelo menos eu não tô lá embaixo. É, voltei de novo ali embaixo. Pelo menos eu não tô lá embaixo, mas, cara,
É zoado, hein? É difícil, velho. Eu varei ali da primeira, da segunda. Eu nem sei o que aconteceu, mano. Mas eu fui de Vasco. E aqui agora vamos tentar a nossa terceira vez, mano. Ó, pulei. Ah lá, velho. Ah, mano. Eu tô varando, velho. Eu tô varando bagulho, mano. Não dá, não dá. Não dá. Isso, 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 isso. Aê, moleque. Isso. GG. Não, agora eu gostei. Eu tava varando, só caindo ali. Agora, ó, passei direto, filho. Nossa, mano, é isso. Agora é nóis. Agora é nóis. É, né? Mais ou menos. Esse boneco fica de barriguinha, mano, e não sobe, velho. Ai, ai. Ai, ai. Essas horas. Meu Deus do céu. Olha, vê se pode. Pulei aqui. Isso. Aqui eu já peguei a manha, rapaziada. Foi só erro de principiante, mano. E aqui nessa parte aqui é erro de principiante também. Ah, ah, deixa quieto esse negócio. Eu varei, galera, eu varei. Deixa eu descer tudo aqui que é melhor, né, mano? É melhor desse jeito, ó. Beleza, vou subir aqui. Isso. Isso não, rapaziada, não tá dando certo, não. Ali tem um vão, mano. E aqui tem outro vão, ó. Então são dois vãos. Beleza, são dois vãos. Então a gente vai ter que passar no pulo ali. Então vamos subindo aqui já. É, barriguinha, ô, menininho bom. É, galera, aqui tá sendo meu sufoco, mano, tá sendo meu sufoco, perdi aqui, velho, é meu sufoco. E cá estamos mais uma vez, nossa terceira partida, menino. Olha aí, já começamos como? Com o pé esquerdo, com certeza? Não, relaxa, só começou o jogo. E galera, vocês vão testar esse mapa, que aí vocês vão ver que tá muito difícil, mano, muito difícil mesmo, velho, de verdade mesmo, rapaz. Rapaz, tô falando pra você, olha isso, mano, já fui de F, tá escorregadinho demais esse negócio, cara. Muito escorregadinho. Beleza, vou pegar aqui pra jogar sério agora, mano. Foquei, já subi aqui de novo. Mano, esses blocos aqui, como é escorregadinho, fica muito mais difícil que o normal. Olha o jeito que eu... Meu Deus, cara, olha o que que eu fiz ali, irmão. Nossa, rapaziada, não, vocês me perdoem, mano, mas a minha jogabilidade, mano, tá uma pedra, velho. Eu tenho que focar sério, mano, não dá, não dá. Calma, beleza, isso, isso, mano, eu tô inacreditado, mano, com esse mapa aqui que o Pablo fez, aí não faz sentido não, cara. Tem que subir tudo isso daqui, você corre... Ah lá, ah lá, ah lá, ah lá, pelo amor de Deus, cara. Esse boneco fica de barriguinha, mano. Me explica como é que o boneco fica de barriguinha subindo isso aqui. Olha isso, menino. Toda hora o bicho fica de barriguinha. Afe Maria, velho. Tá tirando. Oh, meu Deus do céu. Aqui não, rapaziada. Aqui quebrou o chavão, mano. Quebrou no meio aí. Ó, ó. Olha lá. Eu subo de boa. É que eu tô... Eu sei que eu tô desesperado, rapaziada, mas é que eu quero ganhar esse jogo, mano. Eu quero ganhar esse mapa aqui não faz sentido, tá tão difícil assim, cara. Olha isso, olha isso. O bagulho fica de barriguinha, mano. Barriguinha, barriguinha, barriguinha. Para de ficar de barriguinha. Olha lá, velho. Meu Deus, meu Deus. Ok, vamos passar, vamos passar dessa parte logo, velho. Eu não aguento mais ficar de barriguinha. Olha lá, ó. Olha lá, mano. O bagulho fica de barriguinha toda hora, velho. Vai, isso. Beleza, mano, ó. Ok, respira. Beleza. Quase caí ali, mano. Quase caí de novo. Passamos. Ok. Agora relaxa, que agora é a parte mais de boa, mano. Agora é a parte mais fácil. Ó, subi aqui. Subi aqui. Beleza. Subi de novo. É isso. Aqui é padrão. Padrão. Fatiou, passou, mano. Fatiou, subiu. Quando você vai ver, já tá lá em cima, mano. É isso que eu quero. É isso, mano. Ver o jogo rodando. Eu não quero ver, tá ligado? Ficando travado lá no Romano. Não, mano. Toda hora eu fico travando aquela parte, mas é barriguinha, barriguinha. Aqui já é mais de boa. Aqui o chavão já desenrola, já suave. Agora a parte dos pratinhos, mano. Que eu varei aquela hora. Varei tudo, mano. Mas agora de boa, ó, peguei a mãe, é moleque, se a Gabi tá pegando a mãe, agora tá faltando pegar a mãe desse negócio aqui, ó. Ó, nessas partes que tem um buraquinho, eu vou pular, e nas partes que não tem, eu vou tentar ir normal, mano. Ah, velho, eu demorei muito, mano. Confesso pra vocês que eu não imaginava que esse mapa tava tão difícil assim, mano. Não faz sentido. Aqui a gente tá mais uma vez aqui, velho. E não faz sentido esse mapa tá tão difícil, rapaziada. Ó, agora eu quero fazer no modo hardcore, mano. Se bem que a gente tem aquela última dificuldade, né, rapaziada, pra passar, mano. Isso aí me quebra, ó. Beleza, já estamos passando aqui de primeira, vai, suave, isso. Agora eu quero passar essa parte aqui de primeira, vamos lá. Eu confio, mano, vai ficar de barriguinha, né? Ficou, isso, beleza, ali já era previsto já a barriguinha. Ó, subi aqui, ó, ok, ok. Pulei, isso,
Ó, mano, perfeito. Mano, eu varei. Ah, tio, esse jogo tá tirando. Eu varei o bloco que não tinha como varar, mano. Eu atravessei ele. Que isso? Ó, beleza. Temos aqui de novo. O bom é que eu fiquei profissional. Entendeu? Aí agora eu passo de primeira, né? Mas, pô, mano, é sacanagem o negócio varar assim, velho. Subi aqui. Isso. Ui, ui, ui. Quase, mano. Quase que eu fui de Vasco. Beleza, sobe. Isso. Aqui é a parte mais satisfatória do mapa. É essa daqui, rapaziada. Sem dúvida nenhuma, mano. É a parte mais satisfatória do mapa do Pablin, mano. Você tá doido. Que aqui você só pula pra trás, dá um dash. Opa, quase que eu fiz cagado aqui, mano. Você só pula pra trás, dá um dash, pula pra trás, dá um dash. Quando você vai ver, filho, você já passou, ó. Igual aqui, já passei. Aqui é de boa. Aqui é gostosinho também. Aqui é gostosinho passar, que você só vai pulando, vai pulando, vai pulando, vai pulando. Já era. Aqui eu tô pegando a manha. Da outra vez vocês viram que eu fiz de primeira. Aqui, opa, tô fazendo de primeira também. É isso, mano. É isso, é isso, é isso. Fizemos de primeira, vamos subir aqui. A gente tá no recorde, tá, rapaziada? Não estamos muito atrasados, porque a gente não errou praticamente nada, né? Agora vamos só tentar essa parte aqui. Mano, essa parte tá muito difícil, cara. Olha isso, olha isso. Calma. Isso, sobe devagar, chamou devagar. Vai, ó, calma, calma, fi, relaxa isso, moleque. Meu Deus, mano, não tem como relaxar. Meu boneco parece que vai pro canto, olha lá, ele vai pro canto, ele vai pro canto. Aí ele vai pro canto e cai. Ele vai pro canto e cai, não faz sentido. Ó, vou tentar ficar bem rente, beleza, isso. Ó, olha lá ele indo pro canto, viu? Falei pra você que foi pro canto. Vai, meu filho, levanta. Levanta a cabeça e vai. Isso, moleque. Tô subindo. Tô subindo tudo. Subindo tudo. Já era. Consegui, moleque. Consegui. Não, beleza. Aqui agora a gente pega num pula-pula, vai no outro, pula-pula, vai no outro, pula-pula. Ah, não. Sobe, isso. Caramba, mano. Ah, eu já achei que tava difícil. Ah lá, velho. Eu pulei no pula-pula, mano. Eu pulei no pula-pula. Eu varei o pula-pula, mano. Ah, não, mano. Ai, caraca. Beleza, rapaziada. O bom é que tem checkpoint, mas, mano, já acaba o tempo. Isso. Meu Deus, velho. Acabou. Eu não aguento mais isso, rapaziada. Eu não aguento mais isso. Ó, vamos passar aqui de primeiro de novo. Só pra mostrar que o Xamã aprendeu mesmo. Ó, barrigadas. Eu não aguento isso, galera. Bem na hora que a gente consegue. Eu tava conseguindo desenrolar aquela parte do pula-pula, mano. Aí o jogo vai e acaba o tempo. É muita sacanagem, mano. Tá, aqui a gente já conseguiu de primeira. Ai, ai. Eu consegui de primeira, mas vocês viram que, né? Aconteceu isso aqui. Mas voltamos. Caramba, mano, tremi na parte mais fácil do jogo e é tenso, tá? Mas se bem que eu não tremi, rapaziada. O bloco veio ali meio confuso, eu me confundi e caí, entendeu? É, aqui foi quase a mesma coisa, tá? O bloco veio e eu me confundi e caí. Fonte, vozes da minha cabeça, tá, mano? Tá, vamos jogar sério que eu tô brincando muito, né, mano? Que isso, velho? Vai, vamos bater o recorde. Se, ó, se não for agora, porque agora também tem a parte dos pula-pula que tá muito difícil. E tem aquela parte de tu subir escorregando rapidão, né, mano? Que também é muito difícil, mano. Então eu tenho que passar daquelas partes pra eu conseguir zerar o mapa. Se não tiver mais nenhuma dificuldade depois daquela parte do pula-pula, né? Que eu acredito que eu espero demais da minha vida que não tenha, viu, Pablo? Se você. Fih. Pablo, se você colocou alguma dificuldade a mais depois que eu passo dessa torre aqui, eu vou ficar louco, mano. Vou ficar bravo, filho. Que aqui, mano, olha, ó, olha isso aqui, que raiva que não me dá, mano, ó, só, eu tô subindo na manha, eu vou e caio, velho, olha isso, mano, olha isso, velho, nossa, eu tô subindo de boinha, na manha, tranquilo, calmo, firme, pá, o negócio vai lá e me joga pro voidzinho ali, mano, não é um void, né, mas faz eu cair tudo que eu já subi, ah, menino, isso, ah lá, caramba, mano, caramba, que raiva, velho, eu tô subindo o bagulho, aí eu vou e sou jogado pro canto, aí eu vou e varo o negocinho ali, né? Que é um quadradinho em oco, é um buraquinho ali. Aí eu vou e passo nesse buraco e eu caio lá embaixo, velho. Oh, que raiva que não me dá, menino. Ó, aqui é mais de boa. Aqui é a parte de cima é mais fácil. Isso, beleza. Tamo aqui no pula-pula de novo. Vai. Isso, moleque. GG. Já era. É nosso. É nosso. Aqui é nós. Beleza. Pulei. Ah, beleza. Tem que ir ali. Caramba, mano, tomara que eu não seja eliminado, velho. Beleza, moleque. Isso. Boa. GG. Acabou. Ganhamos. Ganhamos o mapa, galera. Ganhamos esse mapa aqui, velho. Meu Deus, foi difícil. Foi difícil pra caramba, mano. Vocês viram aí que foi muito
Difícil, cara, mas deu bom, conseguimos zerar esse mapa aqui do Pablão, velho. Só pra comemorar, mano, eu vou ter que dar um giro aqui de 10 roletinhas pra gente ver que skin que ia vir ou que coisa que ia vir, né, rapaziada? Só pra gente brincar. Mas, cara, eu não acredito que eu consegui zerar aquele mapa, mano. Tava tão difícil, mas ao mesmo tempo fácil, né, mano? Faço assim, a parte que é o começo é fácil, mas depois vai ficando difícil, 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 né? Depois mais difícil ainda, aí chega no pula-pula que dá uma amenizada e aquele final tranquilo. Mano, nossa, se tivesse mais obstáculo, eu ia ficar muito bolado, mano. Até aqui agora a gente pegou uma skin mais ou menos. Ó, do Bob Esponja. Eita, bobão. Aí sim, mano, Bobzera, hein. E rapaziada, quem quiser jogar esse mapa, velho, quando lançar pra vocês, eu recomendo demais. Tá muito bom. Pablão, mano, parabéns aí pelo mapa. Ficou muito incrível, ficou da hora. Ficou difícil, ficou legal. Gostei dos checkpoints. Se você colocar sem checkpoint, aí eu ia quebrar tudo, menino. Mas de boa, ficou top, viu, mano. Parabéns aí. E galera, você que tá me assistindo, aperta o seu like, apoia o CHV na loja, compartilha com um amigo, chama um amigo, fala, caramba, o Chavão jogou muito nesse mapa, girou uma roletona aqui pra nós. E é isso, mano, compartilha aí, que a gente pegou umas skins legais aqui do Bob, do Patrick. E é isso, tamo junto, você que assistiu até aqui, valeu, é nóis, valeu e fui.